Olá a todos, eu sou a Delvina e estou aqui na Multa. Com tantos smartphones novos a chegarem ao mercado, podem estar a perguntar-se se o iPhone 14 ainda é uma boa compra em 2024. Lançado em setembro de 2022, o iPhone 14 trouxe muito à mesa e continua a ser uma escolha sólida hoje em dia. Vamos dar uma olhada mais de perto nas razões pelas quais este telefone ainda continua a ser uma escolha fantástica. Quando o iPhone 14 foi lançado, foi celebrado pelo seu design elegante, poderoso chip A15 Bionic e impressionantes capacidades de câmera. Com um ecrã vibrante Super Retina XDR OLED de 6,1 polegadas e cores como meia-noite, roxo, luz das estrelas, azul, Red rapidamente se tornou um favorito. Além disso, recursos como a detecção de acidentes e SOS de emergência via satélite adicionaram uma camada extra de segurança para os utilizadores. Agora que o iPhone 15 está disponível, vale a pena comprar o iPhone 14? O iPhone 15 apresenta um ecrã mais brilhante, o novo chip A16 Bionic, uma câmera principal de 48 megapixels e a inovadora Dynamic Island para mais espaço no ecrã e notificações interativas. Inclui também uma porta USB-C que o alinha com os padrões globais de carregamento. Embora estas atualizações sejam impressionantes, vêm com um preço mais elevado. Para muitos utilizadores, as melhorias podem não justificar o custo extra. O iPhone 14, com seu desempenho sólido e preço mais baixo, continua a ser um forte concorrente, especialmente aqueles que valorizam funcionalidades excelentes em vez de tecnologia mais recente. Quando colocamos o iPhone 14 ao lado do iPhone 13, as diferenças parecem sutis, mas são notáveis. O iPhone 14 oferece um desempenho melhor em condições de pouca luz, graças ao Photonic Engine, melhor gestão térmica e uma duração de bateria ligeiramente maior. Seu design atualizado também melhora a durabilidade e o desempenho. Para quem está a atualizar de um modelo mais antigo, como o iPhone 11 ou 12, o iPhone 14 oferece um aumento significativo em velocidade, qualidade de câmera e experiência geral do utilizador. Se já tem um iPhone 13, a decisão de atualizar depende de quanto valoriza estas melhorias incrementais. Em 2024, o iPhone 14 continua a ser uma escolha sólida por várias razões. Recursos avançados. Apesar dos modelos mais recentes, o chip A15 Bionic, o excelente sistema de câmera e as funcionalidades únicas de segurança do iPhone 14 mantêm-no relevante. Com o iPhone 15 a um preço mais elevado, o iPhone 14 oferece uma ótima combinação de desempenho e eficiência de custo, a partir de 850 mil kwanzas. Então, vale a pena comprar um iPhone 14 em 2024? Absolutamente. Com desempenho sólido excelente, relação qualidade-preço e críticas positivas dos utilizadores, é uma ótima opção para quem precisa de um smartphone confiável. Seja atualizar de um modelo mais antigo ou a mudar de outra marca, o iPhone 14 oferece uma fantástica combinação de desempenho, fiabilidade e valor. À medida que explora o mercado de smartphones, lembre-se de pesar os prós e contras e escolher um dispositivo que atenda às suas necessidades e orçamento. Se gostou deste conteúdo, siga a Multimercado no Instagram, TikTok e YouTube para mais conteúdos como este. Até a próxima!